os moradores do bairro Lídia Queiroz só têm a comemorar, depois de receber uma nova e moderna unidade de saúde e, em breve, a Academia de Saúde, a comunidade receberá uma praça. O prefeito Elias Lira assinou a ordem de serviço para início da construção do empreendimento, que foi apresentado aos moradores do bairro em uma maquete 3D. Os presentes puderam ver atentamente como ficará o espaço de lazer. Eu sempre venho à igreja e visito essa comunidade e vejo o desejo, o sonho que o povo tinha que fosse construída uma praça aqui de frente à Igreja Nossa Senhora da Conceição. E hoje à noite, graças a Deus, estou dando essa ordem de serviço para que essa praça seja construída. A arquiteta da prefeitura falou de como foi projetar a primeira área de lazer planejada que o bairro irá receber. Esse projeto ele vem transformar essa área, tanto na área de paisagismo, área de iluminação, área de equipamentos. Todo o complexo ele agora vai ficar todo integrado. Então, a unidade básica, a academia e a praça vai fazer parte de um complexo só. A obra será executada pela construtora CSM e tem prazo para entrega de 90 dias. Então, o primeiro processo vai ser nivelar o terreno todo, fazer a escavação, né, os aterros, aí a parte de drenagem. Né? Os moradores do Lídia Queiroz agradecem e esperam ansiosos a primeira praça da comunidade. O pessoal passa o tempo assim um pouco perdido, mas agora vai ter essa praça aqui, vai ser tudo de bom para nós. Da família que às vezes fica em casa, mas não tem canto nenhum para sair, mas agora vai ter um canto bom de lazer para eles. Para mim é um momento muito importante para o bairro Lídia Queiroz, Sítio do Meio, Alta Balança, Tancredo Neves, enfim, todas essas comunidades que compõem aqui o bairro Lídia Queiroz. E a praça vem em boa hora, hora essa em que as pessoas aproveitam para dizer: prefeito, muito obrigado.